nosso canal Rubem Vídeo. Estourado, tamo junto. Sempre parceiro aí da Iguaí FM. Se inscreva no canal de Rubem Vídeo. Tudo de Iguaí você confere no canal Rubem Vídeo. No melhor campeonato de futsal da Bahia, com os trepidantes na jogada, a melhor equipe esportiva do rádio baiano sai da frente. Futsal é com a gente. Acertadamente, nós falamos isso anteontem lá no nosso programa, eu e Luan, que estava na hora de ajustar esses ponteiros, até porque os veteranos não têm o porquê de começar 8 horas. O questionamento de veteranos é que tem muita gente que trabalha em supermercado. Correto. Mas e você tem um atraso de 20 minutinhos, começando 7h20? Exatamente. Já dá uma... Dá uma aliviada. E para nós também, né? Que claro, chegarmos em casa mais cedo. Segue a bola! Começa o jogão, o Barcelona com a passe de bola. Neguinho já recebe lá na quadra defensiva. Ele já recebeu na quadra defensiva, a bola saiu, é posse de bola que favorece o time do Barcelona. Já preparado ali para a cobrança, Neguinho deixa a bola com Zuza. Apertaram da marcação para Alex, devolve novamente para Neguinho. Chega ali, Vitor, apertou de qualquer maneira, toca na bola, a bola vai sair, é posse de bola que favorece o time do FE. Vai pintar jogadinha ensaiada, porque esse time treina e treina bastante junto essa rapaziada. Tá ali, Alex já levantou a mão, Juninho saiu, partiu para a cobrança, bate cruzado, defendeu o goleirão Golino, sobrou novamente. Olha o perigo, vai pintar primeiro, chega de qualquer maneira, Zuza põe a bola no peito, joga a bola, é mais uma posse de bola para o time do pé. Dessa vez ali é lateral, quase que em cima da linha de fundo, vai ser cobrado, já tocou pro meio, tentou de calcanhar Vitor, chega de qualquer maneira, brigou pela bola, Juninho caiu ali, parou. Arbitragem marcou, pediu ali, arbitragem não marcou falta, deu apenas um tempo ali para que os jogadores fossem atendidos, mas parece que tudo normal, né, isso, Libaldo? Normal, só não sei para quem é a falta, porque os dois caíram ao mesmo tempo, todos os dois sentindo a contusão. Eu acho que a arbitragem parou, não deu falta para nenhum lado, não. Vai dar a bola ao chão, provavelmente. Porque houve um choque ali dos dois, de Juninho com o Lucas Cabeção. Juninho permanece ainda agora sentado, sentindo do tornozelo. Lucas já está de pé e pronto para o serviço de hoje. Show de bola, garoto! É a 104.9, a rádio da nossa comunidade. Nosso diretor Roberto Carvalho tá tomando gagal, tá de férias, tá de folga hoje, o homem tá queimando o dente. Alô, Robertão, alô, Marília! Um abraço, um beijão pra vocês, ligadinho na nossa transmissão. Show de bola! Folga merecida. Manda quem pode, obedece quem tem juízo, não é isso, Luan? Rapaz, dizer que tá com a sonda, hein? É um dreno, Luan Soares. Eu sei a drenagem que ele tá, viu, Marcos? Tá drenando uma brama sacudida. Ele tá com a solda de limão. já trabalhou o Golino. Ele deixa a bola. Tenta Matheus, fez o giro do outro lado pra Neguinha. Bola forte demais, a bola saiu. É posse de bola pro time do FP com o Vitor. Ele traz a bola com o Leizinho. O Leizinho já dominando aqui na quadra defensiva. Marcado de perto por Lucas. Ainda Alex. Ele pisou na bola. Chegou, fez o giro. Tentou o passe do outro lado. Leizinho já dominou. Levou pra perna esquerda. Bateu pro gol. Bateu ali. Chega Matheus, toca na bola. A bola sai, aí camisa número 10, é isso, Matheus, a bola sai, a posse de bola pro time do EPE lá na quadra de ataque, preparado pra cobrança, Vitor, vai ser autorizado, atenção, arbitragem corrige ali o posicionamento, aí Thiago chega ali, põe um pouquinho pra lá, um pouquinho pra cá, já tá ali na expectativa pra cobrança, Vitor olha a movimentação lá dentro da grande área de Alex, Juninho tá um pouco mais atrás, Leizinho aqui para o chute, rolou, Palezinho bateu pra ensaio da marcação, a bola vai sobrando na quadra defensiva com Juninho, Juninho começa o jogo aqui com o goleirão do EPE, Ederson, ele já domina, tentou passe, Vitor, pouco mal na bola, a bola vai saindo, é lateral que favorece o time do Barcelona lá na quadra de defesa, já trabalhou, ainda Zuza, ele traz a bola até o meio, apertado por Lucas, tentou, Alex chega, bateu, pensado em Neguinho na recuperação, chegou Zuza, brigou por ela, vai sobrando, sai o goleiro Golino, defendeu, daí o goleirão com ela, ele já sai jogando lá na ala esquerda, com o Matheus, Matheus fez um giro aqui na ala direita, para o Neguinho, Neguinho tentou passe forte demais, a bola. Neguinho, houve desvio, a bola saiu, é lateral que favorece Wagner Neguinho, é lateral que favorece o time do Barcelona, Golino toca mal e a bola saiu, é posse de bola que favorece o time do EPE aqui na quadra defensiva. O jogo começa bastante movimentado, mas até aqui apenas um chute no gol, o goleirão Golino já fez a sua defesa, já trabalhou Juninho na perna esquerda, ainda Juninho tentou, levou, a perna direita não é boa, mesmo assim ele bateu cruzado, a bola sobrou para Zuza, olha o contra-ataque com o Matheus, Matheus dominou, trouxe para a perna esquerda, bate pro gol, defendeu Ederson, goleirão jogou, espalmou, jogou pra fora, primeira chegada do Barça, perigo, cara, perigo, é Lucas Cabeção preparado pra cobrança aqui do lateral, Lucas Cabeção tá ali, ajeitando, pede aproximação, manda um abração também pra a família de Tarsis e de Zé Márcio lá em Aracatu, curtindo, ouvindo a nossa transmissão, valeu, galera, mais que demais a galera de Aracatu, show, alô, Vaguinho, alô, Netinho, show de bola, já bate pra ensaio, a bola vai sobrando a marcação, vai sobrando do outro lado,
A bola saiu, o árbitro parou ali, foi o que que aconteceu? Deu tiro livre, o que que houve aí, Urivaldo? Olha, Marcos, passei batido aqui no lance. Acho que, acho que Júnior meteu o pé na bola. Tava em jogo, tava de costa e amarelou, amarelou aqui pro... O nosso... Alô, Júnior, alô, lasca gato, meu amigo. Deixa a bola sair, garoto. Você... Amarelou pra ele. Se você olhar 5 segundos, dá pra você ver o vídeo aqui, dá pra ver o lance. Já dominou, já trabalhou com o Juninho. Juninho pisa com a perninha esquerda, opa, saiu com o baletor do Juninho, que tava no colo-colo de Léus, jogou na segunda divisão do Campeonato Baiano e tá aqui atuando com a camisa do EPE no Campeonato de Futsal. Tá aí Matheus com ela. Matheus já tenta o giro do outro lado. Lucas Cabeção deixou novamente com o Matheus. Neguinho tá perto dele. Ainda Matheus tenta fazer ultrapassagem. Chega, Juninho. Fala longe. Juninho foi titular em 5 partidas e entrou em todos os jogos, viu, Marquinhos? Show de bola, muito, esse menino merece. Ele é muito dedicado, já trabalhou, tentou fazer o giro, apertado na marcação ali, opa! Parou. Arbitragem deu, bola presa, falta. Aqui do outro lado, volta um pouquinho mais atrás. O jogo começa movimentado, Jesuíno. Movimentado, Marquinho, muito movimentado. Eu tô gostando muito do time do Barcelona, que tá meio retrancado, mas o time do Refé também não tá mole não, né? Na verdade, só teve duas defesas difíceis até agora, uma do goleiro Anderson e outra do goleiro Wesley, mas assim, o jogo tá bom, tá bem movimentado, o tempo tá frio e a garotada tá correndo bem. Quem disse que esse cara tem todo esse tempo de carreira? Ele parece um menino, pô. É, joga demais, o garoto tem, sim. Prepara o filho, se cuida bastante. Já trabalhava o Lucas Cabeção, a bola vai saindo ali. É posse de bola aqui, favorece o time do Barcelona. É posse de bola, daqui a pouquinho quero ver Martinha. Daqui a pouquinho quero ver nossa Marta. Também tá curtindo aqui a nossa, aqui junto da nossa equipe. Ouvindo, vendo, aceitando os detalhes aqui da nossa transmissão. É a nossa sonoplasta, é a nossa repórter, é a nossa trepidante Marta Novos. Tenta fazer a jogada ali do outro lado, já apertou. Olha o time do Barcelona, recuperação, Matheus bateu pro gol. Ela passou tirando tinta na trave esquerda do goleirão Anderson. Quase, Martinho. O primeiro do Barça, Marta. Quase, Marcos. E como o Luan Soares falou aqui, ó, pessoal, pode voltar um pouquinho, pode assistir, pode pegar aí lá no nosso canal do YouTube. Tá transmitindo tudo ao vivo e a cores, com a melhor narração do nosso Iguaí na nossa Bahia. Já trabalha a bola vai saindo. É posse de bola aqui para o Borussia Barça. Fala, Lozito. Não, só a dúvida mesmo, porque a equipe do Barcelona, ela já entra com os seus 4 jogadores de fora. Aí eu só queria tirar a dúvida, Marcos, se poderia já, nesse campeonato, já de início atuar com os 4 de fora. Pode, desde o campeonato do ano passado. Ah, sim. Beleza. Eles então, podem escrever 5, só que só podem atuar 4. Aí, no caso, na partida não pode ter nenhum outro de fora do banco, não, né? Não. Nem o goleiro? Nada, ninguém. Então, beleza. Manda um abraço pra Simone Freire, tá aí na live, o Pablo Henri também tá ligado na gente. Um abraço pra galera lá do Val Lanches, ligado na gente. A Ana Castro também tá ligadinho. E a Cirlei de Chaves também acompanhando nossa live. Vai comentando, daqui a pouco a gente manda um alô. Ana Castro é a esposa de Jesuíno, viu, Luan? Pronto, tá dado o recado. Em nome de Pizzaria Iguaí, a fonte do sabor, Lobby Dias. Tamo na guarda daquela pizza. Alô, Abidias! Abidias, show de bola, Abidias. É a pizza com qualidade. É só ligar, Luanzito. É, daqui a pouco eu passo o telefone e a local. Helmes Rodrigues, vem aí. Já trabalha a bola ali no meio, já pisou na perna esquerda, dominou, buscou o passe na frente, tentativa de jogada, tenta o chute, bate cruzado, Alex não chegou, jogadinha trabalhada de Caliandro, ele tá em quadra, joga muito, esse garoto camisa número 6 de Tabuna, o jogador Caliandro, já trabalha a bola, já tentou fazer o giro ali na quadra defensiva, Zuza, saiu com bola e tudo, arbitragem, deu posse de bola pro time do pé, Alex ali, Zuza reclama, Alex não tem pressa, deixa pra Vitor vai chegar pra cobrar, Vitor já dominou. Juninho ali, já vai fazer o tornozelo, tá ali, parece que Juninho sentiu com aquela jogada lá no início do jogo. Já trabalhou com o Caliandro, dominou. Ele tenta fazer o giro, balança para um lado, balança para o outro, tocou para o Lezinho, bate pro gol, bateu para fora do gol. Alô, Lelinho, aquele abraço para você, Lelinho Nunja. Curtindo também a nossa transmissão. Filhão tá em quadra, Filhão tá jogando, já trabalhou, já tentou passar no Barcelona, é apertado na marcação, chegou, girou, tocou a bola ali, o goleirão deixou passar, jogada perigosa, Souza dentro da grande área, busca o passe para Lucas Cabeção, ele tenta fazer o giro, ainda Lucas Cabeção, começa o jogo com o Matheus, já domina, tenta o giro na perna direita, trabalhou novamente pra Zuza, deixou do outro lado pra Lucas, já dominou, já tentou fazer o giro, já tentou o passe aqui na frente, já buscou, bate na marcação, tem de transamento, não é brincadeira, apertou,
De qualquer maneira, ainda caliando, recuperou, perigoso, trabalhou, segurou o Leizinho, pisa na bola, Leizinho chama a marcação, atrasa um pouco mais o jogo com o Alex, Alex devolve novamente para Leizinho, Leizinho girou na ala esquerda lá para o jogador que é Vitor, Vitor domina, aproximação ali de Zunza, ele começa novamente com o Leizinho aqui no meio da quadra, marcado de perto por Neguinho, fez o giro para Vitor, Vitor pisou na bola, tentou o passe, Alex dominou, arbitragem disse que não saiu, girou com o Vitor, ele vai bater cruzado, bate cruzado, saiu o goleirão Golino, defendeu, chegou bem o time do Epé, de opa, chegou bem o time da pé, de pé em pé. Aí tentou Matheus, tentou fazer jogadinha, Sara buscou do outro lado, tentou fazer jogadinha de efeito aqui, tenta o passe pra Neguinho, chega Leizinho de qualquer maneira. Aqui não, deu um bico nela, chegou pra lateral. É lateral que favorece ao time do Barcelona. Alô na quadra de ataque. Alô, quem, Valdo? Alô na quadra no jogo. Alan 15. Time... Ah, legal, legal. Alan, Alan, camisa número 15 em quadra. Ele que também é novidade no time do EFE. Tá jogando, é, dominou. Ele vai tentar fazer o passe do outro lado. Já time do Barcelona, busca o passe aqui na frente. Alan, aperta na marcação, Lucas. Chega de qualquer maneira, tentou prender de qualquer maneira. Chega dois em cima dele, pediu falta arbitragem. Disse que não houve nada, tá aí Leizinho com ela. Já deixa a bola sair, Alan já toca a bola com o Leizinho novamente, ele tocou pra Caliandro. Caliandro com o Leizinho, Leizinho com o Alan. Alan pisa na bola, buscou o passe ali. Opa, parou. Parou. Torcedor tá chiando, torcedor tá aqui, mas a favor do Barça, aparentemente, Urivaldo. É, o lance parecido com o Lucas Cabeção. Dalila não marcou. Houve a reclamação do banco do Barcelona. Em seguida, Neguinho foi lá e deu a mesma sarrafada. Falta bem marcada. Ele não marcou a primeira, marcou a segunda, Marcos. Jogo segue. Segue o jogo, daqui a pouquinho tem um alô de Luanzito para os nossos ouvintes telespectadores. Estamos chiques, meu irmão. Já trabalhou Caliandro, Caliandro vai para a esquerda, girou, tocou a bola do outro lado, Alan bate pro gol, saiu o goleirão Golino, defendeu. Goleirão não tem pressa, pede aproximação. Agora sim ele busca o jogo no meio com o Matheus. Matheus começa lá atrás com o Zuza. Zuza dominou na perna esquerda, trouxe para dentro, marcado de perto por Alex. Apertou na marcação, toca na bola Alex, a bola saiu, é passo de bola para o time do Barcelona. O goleirão Golino pede mais uma vez aproximação aqui na frente, já girou para Neguinho, Neguinho tentou fazer o giro, tentou, ainda ele, Neguinho tá nitidamente fora de forma e tá jogando mais atrás, Neguinho que aqui já foi artilheiro do campeonato de Iguaí, em 3 campeonatos tem 65 gols, mas tava em forma, parece que tá meio fora de forma, mas é muito perigoso o jogador camisa número 64, Wagner Neguinho de Nova Canã, paternidade. Já trabalhou, girou, Matheus recebeu, pisou na bola, marcado por Leizinho, ainda Matheus, traz a bola mais atrás, já tentou passar ali com Zuza, Zuza domina na perna esquerda, abriu com Neguinho, ele tenta o domínio, a bola toca nele, saiu a lateral que favorece o time do EFE. Já preparado o Caliandro para cobrança, Caliandro pede aproximação, sai jogando aqui com o goleirão Anderson, ele pede lá na frente, buscou o passe, tocou mal na bola, antecipação, atenção, pode pintar o primeiro do Barcelona, chega na cobertura, Alan, a bola já sobrou para Lucas, bateu com o segundo pau, defendeu, Anderson, chegada de Wagner Neguinho no segundo pau, goleirão salva o gol, ele que já tinha errado o passe ali no meio, dessa vez ele foi lá e conseguiu salvar o Rivaldo. É, Marcos, na verdade a bola bateu na trave, numa jogada bem montada da equipe do Barcelona e segue o jogo 0-0. Enquadra Zé Márcio no time do EFE. Zé Márcio, camisa número 12. Jogador que está estreando aqui no campeonato de futsal de Iguaí. Joga muito futsal. Tá aí Caliandro. Caliandro já domina na perna esquerda. Ele dominou, trabalhou para Zé Márcio. Tentou fazer o giro. Opa! Parou. É falta. É falta para o time do EFE aqui na quadra de defesa. Fala, Luanzito! Não, isso mesmo, a entrada do Zé Márcio vai dar uma movimentação maior na equipe do EFE lá na frente. Certamente ele e Caliandro devem jogar juntos lá fazendo essa posição. Olha o lance. Já dominou o Leizinho, bateu pro gol, bateu mal. Martinha, galera quer mandar mensagem pelo zap da rádio. Fala, Martinha. É isso aí, Marcos. Quero mandar um alô especial para Marlene, que falou que acompanhou toda a nossa programação semana passada. E lembrando que o nosso WhatsApp está valendo aqui no nosso ginásio de esporte, 73998189826. Chama no zap e manda um alô, porque nem todo mundo assiste lá pelo YouTube, mas tá com o radinho ligado em casa e pode mandar uma mensagem pra gente, né, Marcos? Olha lá, perdeu a bola, Matheus. Bateu pra fora do gol! Contra-ataque perigosíssimo no vacilo de ala ali no meio da quadra. Saiu o Matheus sozinho, ele o goleiro. Meteu de perna esquerda, cruzada, ela passou tirando tinta da trave esquerda do goleirão Anderson. Perigo. Perdeu uma oportunidade claríssima de gol o time do Barcelona. Já trabalhou, Zé
Márcio domina, ele passou pelo meio, abriu boa bola, ele é Zé Márcio, movimentação, já trabalha com Caliandro, Caliandro pedalou pra lá, pra cá, vai mandar o sapato pro gol, carregou na perna esquerda, bateu prensado na marcação, chegou o Zuzo na Aragá e salvou. O jogo começa a esquentar, o jogo começa a ficar quente, as equipes chegando, chegou Zé Márcio, dominou, bate pro gol, bateu por cima do gol, perigo, cara, perigo, Nivaldo. Perigo, Marcos, as duas equipes buscando aí o primeiro gol, equilíbrio na partida, até agora, com 8 minutos jogado, e um jogo promete para um jogo aberto e com gols, Marcos. Logo, logo nós teremos, porque as duas equipes estão a todo instante buscando e com perfeição, Marcos. 12 minutos jogado, Nivaldo. O Cornão é defensivo. Já trabalhou. Zé Márcio, ele domina aqui na quadra defensiva. Pisa na bola, tentou fazer o passe, sai jogando com o Lezinho. Lezinho já dominou, buscou o passe na frente para Caliandro. Caliandro dominando na perninha esquerda, apertado por dois. Olha Caliandro, passou de passagem para Ezinho, mas chega na recuperação. Zuza recupera. Neguinho já domina, deixa a bola novamente para Zuza. Zuza pisa na bola, pede aproximação, ninguém se aproxima, marcado de perto por Caliandro, ali Zuza, Caliandro, a briga tá boa ali, posse de bola, Zuza de calcanhar com simplicidade, joga pra lateral, é posse de bola pro time do EPE, Zé Márcio lá pela ala direita, lá dentro da grande área, Alan, vai ser cobrado, é lateral que favorece o time do EPE, Leizinho preparado pra cobrança, jogada perigosa, atenção, rolou, Caliandro, bateu prensado, vai sobrando pra ele novamente, chega de qualquer maneira, Zuza faz a cobertura, sai o goleirão Gulino, vai jogando novamente com Zuza, pisa na bola, ele vai buscar o passe aqui do outro lado, já trabalhou com Ezinho, Ezinho tentou fazer o giro em cima de Lezinho, passou, vai sobrando pra Alan, Alan domina, tá sozinho, pisou na bola, pede aproximação, ninguém se aproxima, ele sai jogando do outro lado com Lezinho, Lezinho já dominou, lá pela ala esquerda, Zé Márcio faz a movimentação, pediu, recebeu, tá Zé Márcio com ela, trouxe pra dentro, trabalhou novamente com Lezinho, Lezinho já pisou na bola, Zé Márcio pediu a bola no ponto futuro, Zé Márcio que tá sentindo falta aí de Tarsis, que é entrosadíssimo, e tá machucado, não pode jogar o jogo de hoje, bateu pro gol, Alan defendeu o golinho. Bateu de longe, o goleirão caiu, não soltou. Goleirão segurou. Aqui não, meu irmão, o goleirão segurou firme. Já dominou, já girou. Trabalha com Lucas, com Zuza. Zuza na perninha esquerda, lá pela ala direita. Ele tentou passar aqui no meio pra Neguinho. Neguinho dominou, novamente pra Zuza. Trabalhou com Lucas Cabeção, Ezinho já recebe a bola, deixa a bola mais no meio novamente, com Zuza, Zuza trabalha a bola na área direita, apertado na marcação ali pro Zé Márcio, pediu a falta, arbitragem mandou seguir, rifa a bola de qualquer maneira, vai sair o goleiro Anderson, já fica com ela daqui a pouquinho, eu quero ouvir o nosso querido Luanzito Soares, como é que tá vindo até aqui, esse jogão de bola, o jogo começa a esquentar, as equipes começam aí ter oportunidade de gol, movimentação, muita movimentação no jogo de hoje, um jogo menos pegado do que o da estreia, mas com bastante movimentação, olha Zé Márcio, caiu ali, abriu, prendeu a bola, a pernona dele aluga, opa! Parou. Arbitragem deu falta, já cobrou o time do Barcelona. Vem, bateu pro gol, bateu pra fora do gol. Alô, galera, é hora de se ligar no tempo e no placar. Quatorze minutos jogados, soltando 6 para terminar na primeira etapa e o placar do jogo. Efeito em 0, Barcelona também 0. Tem vinheta, não? Efeito em 0, Barcelona também 0. Já trabalhou a ala, deixou a bola no meio com o Juninho. Juninho fez o giro novamente ali para o jogador que ela bateu cruzado. Bateu na marcação. É Teteu que tá em quadra aí. Daqui a pouco o Nivaldo confirma. Olha Juninho, carregou, tocou pra Zé Márcio. Ele domina, chega de qualquer maneira, neguinho. Toca na bola, a bola vai saindo. É posse de bola aqui, favorece o time do EPE. Vai ser cobrado. Já deixa a bola pra Zé Márcio. Zé Márcio domina a bola. Ele traz a bola até o centro da quadra. Ele pisou, tentou jogada de efeito ali, quase que entregando ouro. Olha Zé Márcio com ela. Pisou na bola, traz novamente aqui pra Teteu. Buscou o passe com Juninho. Juninho já segurou. Começa o jogo aqui com Alan domina. Tenta fazer o passe do outro lado. Ainda ele dominou, trabalhou. Girou, Zé Márcio trouxe pra dentro, ele bate bem pro gol, bateu cruzado, ela passou ali, o goleirão só observou e ela saiu sem nenhum perigo contra o gol do goleirão do Lino. Sai jogando o time do Barcelona, Zuza já domina, tenta Zuza na perna esquerda, pisou, girou, trabalhou pra Lucas Cabeção, tentou fazer o passe no meio, apertado, parou. E aí Luanzito, jogo, rapaz, tá... agora... jogo tá show, Luanzito, tá pegando fogo, tá começando a ficar legal, agora meio desengonçado. Opa! Um homem é rápido, Luanzinho. Não é nada. Já chegou a pizza de Abidiz aqui. Ah, tá, Abidiz, um abraço pra você, pra cá. Já a gente bate o telefone. Agora, rapaz, o Zé Márcio jogando, ele é tão desengonçadozão, né, Arivaldo? Se tu tá daí de perto, tô... A vara de tirar caju. É, rapaz, tô desequilibradozão, mas mostra que tem a qualidade, mostra que a gente vê, percebe só no toque de bola. Manda um abraço pro nosso grande Alan Delon. Sabe o que é Alan Delon?
Marcos Humberto. Não, Lanzito. Nosso grande piloto. Falando um jogador que tinha no Vitória há muito tempo atrás. Nosso grande piloto, é, rapaz. É do tempo de Univaldo. Tá exatamente, Alain Delon. Alain Delon. É, ela é, pra bola azul, bate pro gol, bateu. Quem é piloto que é Alain Delon? Parece que é, rapaz. Tá aqui mandando alô pra Galim Piloto. É, tá aqui o comentário. Um abraço pra Gilson Pereira, também tá ligado a gente. O Vanderlei Cardoso, nosso amigo Van, tá ligado também. O Davi tá aqui, boa noite, boa noite. É, Vinícius Simões, a Cileide Chaves, a Yumi Silva, o Felipe Almeida, o Ivanaldo Santos, a galera maravilhosa ligada na gente. Obrigado. Olha, Lucas Cabeção dominou, saiu do meu goleiro, atenção, jogada perigosa, ele escorregou, trabalhou, Zé Márcio, buscou o passo, prendeu a bola, girou ali do outro lado pra Teteu, buscou o passo aqui no meio pra Zé Márcio, ele começa novamente o jogo com o Juninho, Juninho já trabalha a bola na perninha esquerda, aí o Juninho fez o giro pra Teteu, Teteu pisou na bola, girou novamente com ala, ala dominou, abriu com o Juninho, Juninho domina, vai carregar pra dentro, abriu o bolão no segundo pau, Zé Márcio dominou, pisou, ele prende meia bola, rolou mais atrás, bateu, olha pro gol, bateu pra fora do gol, jogada perigosa, bem trabalhada, pivôzão segurou ali, e a chegada de ala, deu um bico na bola, a bola saiu ali próximo, à trave direita, é meu amigo, fala Martinha. Mandar um alôzinho especial para Dinho Porto, né? Que não perde as nossas transmissões, está lá em Vitória da Conquista, tá ligado? E o telefone WhatsApp da Pizzaria Iguaí, 739-8102-7404. Repete aí, Martinha. 739-8102-7404. A fonte do sabor, Luan Soares, Pizzaria Iguaí. É, hoje tem pizza. Show de bola. Acabou o primeiro tempo aqui. Eu... ah, demora pois. Terminar o primeiro tempo. Já trabalhou, já brigou. Juninho recebeu na perna esquerda. Busca o chute. Chega na marcação de qualquer maneira. Lucas Cabeção, toque lateral. É lateral que favorece ao time do EFE. Ao time do EFE. Faltando 4 minutos e 7 segundos para terminar o primeiro tempo. 0-0. 0-0. Zé Márcio, ele dominou. Buscou mais atrás. Bate ala. Bate pressado na marcação. TT bateu pressado na marcação. Ala aqui atrás. Ele vai tentar fazer o giro. Dominou. Na perna direita, buscou pra Teteu. Teteu recebeu, fez o passe na frente. Cheguezinho de qualquer maneira, toque na bola. Arbitragem deu lateral pro time do EFE. Já cobrou, Alan fez o giro com o Juninho. Juninho dominando na perna esquerda, buscou o passe pra Zé Márcio. Forte demais, não tem domínio, a bola saiu. A bola saiu, é passe de bola que favorece ao time do Barcelona. Neguinho já cobrou pra Azusa, Azusa tentou o passe, chega Zé Márcio, toca na bola, a bola vai saindo. É lateral que favorece o time do Barcelona. Lá na quadra de defesa, Neguinho vai cobrar o lateral, ainda o Neguinho com ela, tentou fazer o giro, atrasou, dominou, Neguinho, trouxe a bola até o meio, passou de passagem pro Juninho, começa com o Lucas Cabeção, ele dominou, tentou o giro pra lá, pra cá, chega Zé Márcio, toca na bola, a bola sai, é lateral que favorece o time do Barcelona, lá quase que no meio da quadra, Neguinho já começa com o Zusa, Zusa dominando na perninha esquerda, ainda Zusa, busca o passe aqui na frente, chegou Juninho de qualquer maneira na cobertura, brigou pela bola, apertado ali pro Neguinho, a bola vai saindo, é lateral que favorece o time do FPE. Lá na quadra de ataque, Teteu sai jogando aqui com ala. Ala dominou na perna direita, fez o giro com Juninho. Juninho pisou, devolveu para ala novamente. Zé Márcio se movimenta lá na frente para fazer o pivô. Atenção, ala deixou a bola com Teteu. Abriu espaço, Juninho, novamente com Teteu, apertado ali, meio que de longe. Wagner Neguinho chega na marcação agora pelo centro da quadra, já trabalhou novamente aqui com o jogador Alan, ele faz o giro para Juninho, Juninho domina na perna esquerda, lá pela ala esquerda, trouxe a bola até o meio da quadra, fez o giro até a ala direita, já dominou, atenção, Alan abriu, vai tentar o chute, chega Lucas de qualquer maneira, bateu pro gol, Golino defendeu, chute de Teteu, clareou numa sobra de bola, Teteu não quis nem saber, mandou o sapato da bola, Zé Márcio apertou ali, quase que Azinho perdeu a bola. Juninho chegou na recuperação, toca forte demais, a bola saiu, posse de bola pro time do Barcelona, alô galera, é hora de se ligar no tempo e no placar. Faltando 2 minutos e 44 segundos para terminar o primeiro tempo. Barcelona tem 0. EFE também 0. Já fez o giro, já toca na bola, a bola vai saindo. É posse de bola pro time do Barcelona. Já trabalhou com o Neguinho. Neguinho tentou passe para Azusa. Recebeu o Neguinho novamente. Ele tenta fazer a jogada. Chega Alan de qualquer maneira, dá um carrinho nela e joga a bola para lateral. Lateral que favorece o time do Barcelona. O jogo está movimentado. As equipes se movimentando bastante, mas com poucas oportunidades de gol, Rivaldo. Era isso que eu estava aqui nesse momento raciocinando, Max. Um jogo de boa movimentação por parte das duas equipes, mas aquela chegada de gols, somente duas até agora,
por parte das equipes quando os goleiros fizeram o trabalho deles. Mas segue o jogo, Marcos. Segue o jogo, o Juninho recebeu, pisou na bola, e o Juninho trabalhou para o Zé Márcio domina na perna direita, começa atrás com o Teteu, Teteu fez o giro, sobrou o Teteu, passe dentro da grande área, chega o goleirão Gulino, defende, olha o passe de bola, Matheus já tentou fazer o giro em cima do Juninho, passou pelo meio da quadra, ele bate bem pro gol, olha o Matheus prende, chega dois na marcação, ele começa o jogo com o Zuza, Zuza dominou, ainda Zuza pisou na bola, girou para Matheus ali na ala direita, Matheus domina, marcado pro Juninho, Juninho tentou dar o bote, Matheus passou por ele, saiu o goleiro, tocou por cima, o goleirão saiu, olha, quase que ele mete a mão na bola e aí seria expulsão, meu amigo, mas deu sorte, acho que a bola tocou de tenir. Nilezinho, cobrar mal o lateral quase que Juninho chega na recuperação, já trabalha a bola, já girou para Matheus, ele tenta fazer o giro, apertou, atenção, chega Leizinho de qualquer maneira, toca na bola, a bola vai sair, na bola tocou em Matheus, é posse de bola para o time do EPE, quase que no meio da quadra de ataque, faltando 1:48 para terminar o primeiro tempo, 1:48 para terminar a primeira etapa. Alô, seu Hermínio, já tocou na bola, a bola vai saindo, a posse de bola aqui para o time do Barcelona, tem pressa o goleiro Angulino, saiu jogando mal, antecipação, bateu pro gol, perigo, perigo, Teteu chegou ali, Alan chegou, deu um bico nela, ela passou tirando tinta, vacilo do goleiro Gulino, sai jogando, ainda Zuza, ele pisa na bola, movimentação aqui na frente de Ezinho, Zuza dominou, trabalhou para Matheus, Ezinho novamente com Matheus, Matheus tentou fazer o giro, chegou, Ezinho na recuperação, olha o contra-ataque do FL, Ezinho torce até o meio, pode pintar o primeiro, chega, recuperação de Lucas, trabalhou, é agora o Barcelona, na cara do gol, tocou Matheus, bateu pro gol, sensacional, goleirão do EPE jogou a bola para a lateral, que defesa do menino, vai jogando com o Matheus, Matheus já dominou no meio da quadra, bom jogador esse Matheus, camisa número 10, trabalhou, girou, Lucas Cabeção tentou fazer o giro, na linha de fundo, bateu para trás, sem goleirazinho, não tocou nela, sai jogando Juninho com o Zé Márcio, ele carregou, bateu pro gol, um balaço, ela explodiu na trave, um balaço de perna esquerda, chutaço Rivaldo! Jogaço, Marcos, é lá e cá, agora na reta final do primeiro tempo, um gol perdido lá, um gol perdido aqui, mas segue o jogo, jogo bom de se ver, Marcos. É, opa, parou, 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 faltando 56, Rivaldo. 56 segundos para terminar o primeiro tempo, que jogão, e no intervalo você vai ficar com os nossos trepidantes na jogada, o Rivaldo Campos, Marta, Luan Soares, Jesuíno, passando todos os detalhes dessa primeira etapa para você nesse jogaço de futsal, já apertou, chega na marcação, perdeu Juninho, ainda Matheus, carregou, com a perna direita, pisou, trabalhou, Brasil, chega Juninho na recuperação, que jogada, esse Matheus tá me surpreendendo, hein? Tá jogando muito camisa número 10 do Barcelona. Dá trabalho, habilidoso, é técnico camisa número 10. Toca na marcação ali de Alan, a bola saiu, é lateral que favorece ao time do Barcelona, faltando 45 segundos para terminar o primeiro tempo, 45 segundos para terminar a primeira etapa, vai sair jogando ali, é lateral, já cobrou, mais atrás para Zuza, Zuza dominou, Lucas Cabeção, pisou na bola, pede a jogadinha ensaiada, não deu, não entrou, gira do outro lado com o Matheus, Matheus já recebe pela ala direita, né? Matheus fez a bola até o meio, apertaram ali pro Juninho, Juninho levanta os braços, Alan chega na marcação, Leizinho também agora, diminuiu ali para Ezinho, vai apertando a marcação lá na saída de bola do time do Barcelona, Barcelona, saiu a jogada com o Ezinho, tentou fazer a cobertura, bateu para trás, saiu o goleiro Anderson, depende, tá sozinho, tá tranquilo com ela, chega ali na movimentação, Lezinho, Lezinho já dominou, buscou o passe com Juninho, Juninho na perna esquerda, ainda Juninho com ela, trouxe pro meio, trabalhou para Zé Márcio começa o jogo aqui atrás com Lezinho, Lezinho já domina o jogo, tentou o passe para Juninho, na cara do gol, gol! Meio que de calcanhar, meio que de lado do pé, Leizinho recebeu, ele estava na frente do gol, a defesa do Barcelona abriu, vacilou, Leizinho achou o... Juninho meteu no fundo do
Barbante abrindo o placar, faltando 9 segundos. E agora tá lá. É Fé tem 1, Barcelona tem 0. No final do primeiro tempo, já vai terminar. O Urivaldo já fica contigo daí, Urivaldo. Final do primeiro tempo, tomou o gol no finalzinho. Que vacilo do Barça. E agora fica com os nossos trepidantes na jogada. Urivaldo Campos, Luan Soares, Jesuíno Marta. Daqui a pouquinho eu tô de volta, galera. Pois é, Marcos, aqui, finalzinho do primeiro tempo, né? Um gol que aclareia as ideias do time do EFE. E vamos falar com ele, o autor do gol. Uma jogada, uma triangulação de Leizinho e Júnior. Ele se cumprimenta aqui do banco de reserva. E finalzinho do jogo para acontecer o primeiro gol, Juninho. Prazer falar contigo, Urivaldo Campos e Goiânia FM. Primeiramente, agradecer a Deus por estar aqui jogando esse campeonato incrível. E tô sem ritmo ainda, tô voltando agora. Tava em campo. Mas agora vai o que o professor tem pra falar pra gente poder melhorar ainda mais. Bom, faz um levantamento da tua vida no Barcelona, já que lá em Ilhéus não deu aí pra chegar aos objetivos da primeira divisão. Mas valeu a experiência? Ah, valeu demais, graças a Deus. Pude fazer um bom campeonato. Infelizmente não foi o que a gente esperava. No decorrer do campeonato perdemos vários jogos e aí ficamos de fora. Mas Deus sabe de tudo. Vamos continuar trabalhando e ver o que vai dar aqui pra frente agora. Houve proposta de alguém pra Juninho sair do futebol da Bahia? Cara, tem alguns aí, só que eu tô deixando Sabino resolver essa situação. Sabino que tá resolvendo pra mim, eu vou deixar ele resolver até ver o que vai dar aí. Beleza, palavras do nosso querido Juninho, que vem do futebol de campo. É claro, aqui o negócio é mais pegado e é mais puxado. Eu fiquei sabendo que o próximo salário dele pode ser em árabe, viu, Urivaldo? Eu também tenho expectativa de Portugal. Só pra cá, vamos chamar os nossos apoiadores. Valeu. A gente agradece demais o carinho da sua sintonia. Vai mandando a mensagem daqui a pouco. Legal! Começa o segundo tempo aqui no Ginásio do Esporte. Fé vai vencendo o jogo por 1-0, fez o gol no finalzinho do primeiro tempo, faltando 9 segundos. Alex já domina a bola, recebeu, ele buscou o passe aqui na frente, antecipação ali na defesa com o Zuza, sai jogando mal, recebeu o Lezinho, trouxe a perna esquerda, bateu pro gol, ela passou tirando tinta da trave direita do goleiro Golino. Perigo, cara, o goleirão ainda tocou nela, houve desvio aqui, é corner que favorece o time do Fé. Aqui pelo lado esquerdo da quadra de ataque. Aí, Vitor preparado para a cobrança, autorizado, Juninho fez uma movimentação, buscou no meio, bateu para o gol! Gol! Do Fé! Juninho mais uma vez, camisa número 10, jogada ensaiada, ele balançou, saiu no meio sozinho, deu um tapa no fundo do gol, na saída do goleiro. Angulino amplia o placar, agora Fé tem 2, Barcelona tem 0. Que bobeira da defesa, Urivaldo! Bobeira, Marcos, eu tava me preparando aqui para ajustar as carrapetas para começar o segundo tempo. E menos de um minuto, o Juninho já ampliou o placar. Fé melhor na partida no primeiro tempo e agora dando sequência no início do segundo tempo, Marcos. A bola já saiu, é posse de bola para o time do Barcelona. Que bobeira, Luanzito. Começo do segundo tempo. Daqui a pouquinho, Matheus dominou. Ele trabalha a bola com o jogador que é Zuza. Zuza na perninha esquerda. Ainda Zuza domina. Tentou fazer o giro. Trabalha com o Matheus novamente. Matheus, ele é habilidoso. Gigou para lá, para cá. Tenta fazer o drible. Toca na bola. A bola vai sendo na lateral. O que favorece é o time do Fé. Lá na quadra de defesa, Luanzito. Que bobeira, Luan. Bobeira defensiva da equipe do Barcelona. A bola, Juninho jogou embaixo das pernas de Golino, aceitou o gol, marca, amplia o marcador, 2-0 agora para a equipe do Barcelona. Manda um abraço aqui, Marquinhos, para o Marcos Vinícius ligado na gente, o Gilson Pereira Santos, o Alex Santos ligado,
o Badega também curtindo a gente, a Carol Gomes, o Júnior Silva, toda a rapaziada aí no YouTube. Beijão pra rapaziada aí, se inscreva no canal aí, Universo Baiano, também do Luan Soares. Siga a nossa página baiana lá no Instagram. Segue Barcelona com a bola, Marcos. Segue o Barcelona com a bola. Duas bobeiras do Barcelona, uma no final do primeiro tempo e outra no início do segundo tempo. Olha, Matheus, passou de passagem, bateu cruzado, saiu o goleiro no meio, bate, perdeu, incrível agora. Gol que perdeu o Neguinho. Fala, Luan. Neguinho, eu acho que tá na hora de mexer no time, colocar a marca. O Neguinho nitidamente muito sem tempo de bola, a partida que o Neguinho faz, longe daquilo que a gente já viu jogar aqui dentro da quadra. Verdade, agora como eu tava falando anteriormente, dois vacilos, um no final do primeiro tempo, outro no início do segundo, custaram caro para o time do Barcelona. Olha, Matheus carregou, bateu cruzado, chega Leizinho, toca na bola, daqui a pouquinho quero ver Jesuíno. Você vê esses dois vacilos aí, dois gols rapidinhos, um no final e outro no início da do segundo tempo. Daqui a pouquinho é corner que favorece o time do Barcelona. É o Barcelona preparado para a cobrança do corner. Matheus tá ali preparado. Zuza bate bem com a perninha esquerda, tá um pouco mais atrás. Lucas cabeção lá dentro da grande área. Zuza bateu cruzado. Anderson defendeu. O goleirão foi lá, defendeu, jogou. É mais um corner que favorece ao time do Barcelona. Tá Zuza novamente com ela. Ele começou para Neguinho. Neguinho pisou na bola. Tentou fazer o giro. Tentou passar do outro lado. Antecipação de qualquer maneira. Toca na bola, a bola vai saindo. Dois vacilos, dois gols bobos aí que o Barça tomou, Jesuíno. Pois é, Marquinho, dois vacilos, um no final do primeiro tempo, 9 segundos levar um gol, e um minuto de jogo já estava 2-0 pro Efé. Mas eu quero destacar aqui Juninho, cara, que jogador é esse? Ele joga na quadra inteira, ele não guarda posição, sabe? A colocação dele é impressionante, não é à toa que ele estava jogando em Lelos. Na segunda divisão. E quem, eu achei, Marquinhos, que ele sofreu logo no começo do jogo, ele sofreu uma entrada ali no tornozelo. Eu achei que ele estava meio mancando no final do primeiro tempo. Mas o cara bem colocado, não tem jeito. Quem sabe jogar, joga. Tem um grande preparo físico, sempre se cuidou muito nessa parte. É um menino que tem realmente uma movimentação constante dentro de quadra. É posse de bola aqui, favorece o time do Efé. Preparado o Vitor para cobrança. Ele pede aproximação, virou do outro lado para Caliando. Caliando recebeu na perninha esquerda. Ainda Cali, domina, trouxe até o meio. Trabalhou com o Leizinho. Leizinho buscou o passe do outro lado com o Vitor. Vitor já domina. Ainda Vitor com ela, pedalou, levou, saiu, bateu pressado. Bate na marcação de Zuz e a bola saiu. É mais um lateral que favorece o time do Efé. Aqui na quadra de ataque. O Efé está chegando. O Barcelona está encolhido nesse momento do segundo tempo. Já trabalhou com o Caliandro. Caliandro tentou o passe com o Leizinho. Leizinho balança pra lá, balança pra cá. Matheus na marcação. Ele tentou o giro. Saiu com bola em tudo. Vitor é posse de bola que favorece o Barcelona. Zuza na cobrança. Ainda Zuza autorizado. Já trabalhou pra Lucas Cabeção. Lucas Cabeção buscou o passe ali no meio com o Matheus. Recebeu pra Neguinho. Devolveu pra Azul. Segundo pra Neguinho. Será o cara do gol? O Matheus saiu. Ele não conseguiu tocar na bola. Agora boa jogada do Barcelona de pé em pé. Matheus que não conseguiu finalizar, o Rivaldo. Correto, Marcos. Neguinho penetrou da forma que ele bem sabia fazer e fez. E infelizmente o camisa 10 não conseguiu concluir a jogada nessa bela triangulação da equipe do Barcelona. Segue o jogo, 2-0, Efé. 2-0, olha, Vitor dominou, pode pintar o terceiro, bateu cruzado, a bola bate na defesa, chega o Neguinho de qualquer maneira, tocando a bola e a bola vai saindo. Posse de bola, o torcedor tá ali com ela. Tico jogou, estreou no campeonato de veteranos. Tico vencendo com Esportes de Nova Canaã. Já domina, já buscou o passe, a bola vai sobrando, bate Neguinho, a bola saiu mais uma vez. É posse de bola que favorece ao time do Efé. Já vai ser cobrado, já girou, Caliando, apertado na marcação. Chega de qualquer maneira ali, Lucas Cabeção toca na bola, é mais um lateral que favorece o Efé aqui na quadra de ataque. Ele trabalha novamente com Cali faz o giro lá do outro lado com Leizinho com Caliando dominou, tentou o passe para Vitor pisa na bola, gira para lá, gira para cá, Caliando novamente com ela, girou, já passou pelo primeiro, tentou passar pelo segundo, já perdeu para Matheus carregou, pisou de calcanhar, bateu para Neguinho, bateu mal, bateu para fora do gol. Matheus faz uma fumaça, Matheus que é de Birataia, camisa número 10, jogou ano passado, é muito técnico, é muito habilidoso, já domina, já deixou no meio, olha Matheus na recuperação, já dominou, atenção, trabalhou, pode pintar o primeiro, bateu Neguinho, pro gol! Neguinho!
camisa número 64. Ele tá mal, ele tá fora de forma, mas é um perigo, cara. Mais uma grande jogada de Matheus. Carregou na recuperação, abriu pra ele. E ele de chapa coloca no meio do gol, diminui. Agora faltando 12 minutos e 45 segundos. O Barça diminui, entra no jogo. E agora tá lá. Efe tem dois, Barcelona tem um. O detalhe é o que vale, é o detalhe, Rivaldo. O detalhe é que o time do Efe vacilou na marcação. E Matheus tá bem na partida. E buscou o Negui, que sabe fazer gol. Embora fora de forma, como ele mesmo veio falando. Mas segue o jogo 2-1. E acendeu os candeeiros, porque agora o Barça vai partir pra cima. É, meu amigo, o jogo vai pegar fogo. O jogo vai pegar fogo, Luanzito. Diminuiu o placar e Matheus está muito bem no jogo, por parte do Barcelona, se movimentando bastante. Sobrou para Neguinho, que não está em forma, como a gente falou, mas o homem é perigoso. Marca o seu gol de número 66 em 4 campeonatos aqui em Guaí com esse que tá começando agora. É um dos maiores artilheiros, viu? É gol pra Dedé, ô Luan. Rapaz, esse realmente sabe o caminho das redes. Mas apesar de tudo, não tiro ainda meu comentário que fiz em relação a ele. Olha, pode ver nitidamente. Não, tá fora de forma. Quando vai tentar, a gente nota que tá fora de forma, mas eu prefiro... Olha o Matheus, bateu cruzado, ela passou tirando tinta à tábua esquerda do goleirão Anderson. Tá vacilando a marcação do Efe, tá aberto e Matheus tá gostando do jogo, tá indo pra cima. Tá indo pra cima o camisa número 10, Luan. Não, isso, só olha o comentário rapidamente, eu prefiro ainda continuar com ele. Mas é um jogador que a gente sabe da qualidade que tem, ele sofre a falta nesse exato momento. E antes de mais nada, Marques, rapidamente, pessoal que tá aí acompanhando nossa partida, a gente tá atualizado aí o placar, só dá um F5 e tá no computador. E quem tá pelo celular, atualiza na barrinha aí, que com certeza você vai estar acompanhando simultaneamente todos a nossa transmissão. Ô Lula, mandar um abraço para o doutor Davi da Farmácia Saúde, que tá aí ligadaço com a gente. Grande doutor Davi, um beijo meu doutor, estourado, tá aí ligado sempre na nossa programação, doutor Davi. Esse aí eu tiro o chapéu, viu, Vezinho? Um beijão aí pro nosso grande doutor Davi. Já trabalha a bola. Fala, Martinha. É, o pessoal da Tropical Burger Beer, que trouxe um lanche maravilhoso pra gente a semana passada, que também joga no nosso time da Goiânia FM 104,9. Tá todo mundo lá ligado, viu? Opa, alô, Léo, meu parceiro, um abraço. Léo ligado sempre na gente aí, Tropical Burger Beer. Eu recomendo um lanche maravilhoso. E que hambúrguer, viu, Léo? Você... é foda, meu irmão. Tamo junto. Sabe quem mais, Marcos? Nippon Flex Iguaí. Alô pra Aline, Elba Rios, Janei e Zenaide. Legal, um abraço pra toda essa rapaziada ligada na nossa transmissão. Alan já enquadra, isso, Urivaldo, camisa número 15. Alan, Urivaldo. É isso, camisa 15. Alan enquadra, saiu, portanto, Vitor. E vem aí Zé Márcio também no time do Efe. Já trabalha Neguinho, Neguinho recebe a bola na quadra de defesa. Fez o giro, ainda Azusa tenta passar de passagem pra Alex, saiu com bola e tudo. É lateral que favorece o time do Efe, lá na quadra de defesa. Lá pelo lado esquerdo, Leizinho preparado para cobrança, já deixa a bola no meio com Caliandro. Caliandro para Leizinho, Leizinho fez o giro novamente com Alan. Alan devolveu, mal, não tinha ninguém, a bola saiu, é posse de bola para o time do Barcelona. Neguinho tem pressa, ele sai cobrando, ele cobra aqui com Zuza. Zuza já domina na perninha esquerda, apertado na marcação por Caliandro, fez o giro para o jogador que é Matheus. Busca o passe lá na frente, antecipação de cabeça ali na defesa do time do Efe. Chega Alan, já toca de cabeça, Caliandro domina, apertado na marcação. Ele tentou passe na frente, Zuza na recuperação, trabalhou para Neguinho, Neguinho fez o giro, atenção. Ainda Matheus, ele vai pra cima, girou, tentou passar, chega Leizinho de qualquer maneira, toca na bola, olha pra ele, faz aquela cara, encarou legal, por mim não, meu amigo, não vem não, olhou pra ele e Matheus vai pra cima, Matheus não quer saber de nada, de ele volta Zé Márcio no jogo, tenta individual, olha Matheus, tentou de calcanhar pra Zuza, jogadaça, quase Zuza tem um domínio, mas toca na defesa, é lateral que favorece o time do Efe, a arbitragem marcou, posse de bola pro Efe, Urival tá aí próximo meta. Correto. Tiro de meta, aliás, né? Legal, já saiu cobrando, Leizinho, ele tentou passar para Caliandro, Caliandro recebeu, devolveu para Leizinho novamente, Zé Márcio, a movimentação aqui na frente, pediu, recebeu, ainda Zé Márcio com ela, tentou, abriu, o bolão, Alex bateu pro gol, perdeu, que passe de Zé Márcio, deixou Alan sozinho, ele o goleiro, ele chutou para fora, já dominou, ainda Zuza, na perna direita, ele buscou o passe, ainda Matheus prendeu, Leizinho na marcação, prende para lá, prende para cá, Matheus tenta sair, saiu com bola e tudo, é posse de bola aqui, favorece
o time do EPE, recorda aqui, favorece o time do EPE. Thiago corrige o posicionamento aqui de Matheus, preparado o Leizinho para cobrança, trabalhou Zé Márcio, bateu pro gol, parou, o árbitro diz só no apito, agora sim vai ser autorizado, vai repetir a cobrança, autorizou, sobrou, Caliando, deixou mais atrás com Ala dominou, Zé Márcio faz a movimentação lá pela ala direita, pediu, recebeu, ainda Zé Márcio, dominou, vai chamando, girou para trás, para Ala, bateu pro gol, bateu mal, para fora do gol, sem nenhum perigo contra o gol do goleirão Angulino, sai jogando com Lucas Cabeção já domina no meio da quadra, tentou o passe, Leizinho quase que consegue a recuperação, a bola sobrou para Sousa, domina na perna esquerda, fez o giro do outro lado, abriu na ala direita, chega Leizinho de qualquer maneira, toca na bola, a bola sai, é lateral que favorece o time do Barcelona lá na quadra de defesa, de ataque do time do Barça, já fez o giro, Matheus domina, ainda Matheus com ela, vai tentar o passe, Matheus vai tentar o drible, ele vai levando, carregou, passou de passagem, Matheus só na cara do gol, defendeu Anderson, ele vai para cima, não quer saber, e se deixar mano a mano, meu amigo, vai ficar na saudade. Se deixar mano a mano, vai ficar na saudade. Um abração também, meu amigo, o Dr. Welton Mado, ligadão, curtindo a nossa transmissão, tá sempre ligadão na nossa latinha. Já saiu, já dominou, ainda Matheus, tentou giro, paiu, deu um bico na bola lá atrás na defesa do time do EPE, é lateral que favorece o time do Barcelona, tentou fazer o giro, saiu o goleirão, defendeu o goleirão Anderson do EPE, tem pressa, pede a movimentar aqui na frente, Zé Márcio se movimenta, abriu os braços, forte demais, ele pediu no chão, o goleirão deu no alto, a bola passou por ele, sai jogando Lucas Cabeção, com Neguinho buscou o passe para Zusa tentou o giro, Zé Márcio recuperou, ainda Zé Márcio buscou o passe, brigou por ela, vai sobrando, não bico na bola de qualquer maneira, a bola saiu, é posse de bola que favorece ao time do EPE aqui na quadra de ataque pelo lado esquerdo da quadra de ataque. Alan está preparado para a cobrança. Ali Júnior orientando a sua defesa. Chama alguém ali. Parece que André vem aí. Já girou, trabalhou. Parezinho pisou, carregou. Bateu cruzado. Bola perigosa. O goleirão foi nela. Ela passou tirando tinta. Quase. O terceiro do EPE. Já domina. Lucas Cabeção. Ele buscou passe no meio. Apertaram na marcação. Tentou passe ali para Matheus. Matheus devolve com André. André já enquadra. Já devolveu novamente com Matheus. Matheus chega no meio da quadra. Tentou passar de passagem pelo primeiro. Leizinho na marcação. Leizinho que está fazendo a marcação ali em cima dele, pede pra sair, tá cansadão, adeus aqui agora, Leizinho já chegou, tocou nela, já vem Ezinho pro jogo, Ezinho já entrou no jogo, buscou, vacilou, atenção, Zé Márcio tocou pra trás, vai ter o Caliandro, defendeu o goleirão Angulino, agora o que é inteligente esse Zé Márcio, é brincadeira, hein, o que é inteligente pra preparar a jogada, já preparou umas três, Angulino! Mais uma vez o goleirão do Barça faz outra grande defesa, salva duas vezes seguido, Rivaldo! Correto, Márcio, Marcos, e esse Márcio ele entra e vem fazendo a diferença todas as vezes que ele está com a bola no pé. Ele espera o momento e deixa na cara do gol. O goleiro está fazendo a diferença da equipe do Barcelona. 2-1 é o placar e o jogo está indefinido. E para mim, até o momento, o Matheus é a bola da vez na partida de hoje. Tem aqui uma mensagem mandando assim, manda um alô para meu filho Oséias, mas o pai não falou quem é, não é? Só, pode ser Oséias, será que é Oséias? É o pai de Oséias, é ele mesmo. Dona Neta, Oséias, alô Oséias e Oséias, um abraço para você, Dona Axa, toda a família, as meninas, show de bola, brigadão. Se for, esse já foi, se for outro, manda o nome aí certinho quem é, que a gente mandou um abraço pro pai, pro filho, pra mãe, pro avô, pra avó, pro papagaio, pro cachorro, pro periquito, pra todo mundo, Luanzinho. Aí falou assim, ó, Luan, ajuda aí, tem criança assistindo, evita falar palavrão. A transmissão não é liberada pra criança, é só pra adulto. já tá aí na descrição. Beba com moderação, Luan Soares. Já trabalhou, Luanzinho, fez o passe, Zé Márcio tentou o giro, ainda Zé Márcio se atrapalhou, a bola vai sobrando com o Caliando domina, tentou o passe do outro lado, a bola vai sobrando com o Teteu, pisou na bola, tentou passe mais atrás, Alan já dominou aqui na frente, Caliando abriu com Zé Márcio, ele dominou, passou de passagem, bateu pro gol, Culino defendeu, chega Zé Márcio novamente, prende a bola, já começa lá atrás com Caliando domina, pisou na bola com Alan tentou pra Leizinho pisou, apertando na marcação ali por Ezinho, toca na bola de qualquer maneira, tenta fazer o giro, Alan toca do outro lado, antecipação chega forte, a bola saiu forte demais, é lateral que favorece ao time do Barcelona, lá na quadra de ataque pelo lado esquerdo, Lucas Cabeção já deixou mais atrás com o Neguinho recebeu, aí Neguinho com ela, trabalhou pra Lucas, fez o giro, André buscou o passe lá dentro, Ezinho recebe, eles têm entrosamento, ainda Ezinho girou com o Neguinho tentou o passe no meio pra Ezinho recebeu, pode pintar, atenção, pode pintar o gol de empate, tentou o passe dentro da área, Leizinho na antecipação, olha o tempo, falta tempo pra Dedé, Leizinho deu uma olhada pro placar, vai sobrando, Ala domina, ainda Ala, trouxe pra dentro, pisou na bola marcada ali por Neguinho de perto, atenção, tentou o passe do outro lado, Caliando deixou passar, Zé Márcio chegou, brigou pela bola, antecipação de André, de qualquer maneira, dá um bico na bola, joga pra lateral, o jogo esquenta, o jogo pega fogo no segundo tempo, o Barcelona quer correr atrás de qualquer maneira do gol de empate.
empate. O EFE quer buscar, manter o placar e tentar ampliar. Vai sobrando com Caliando. Caliando trabalhou, Zé Márcio dominou, girou pra Caliando, bateu pro gol, defendeu o Golino mais uma vez, a bola toque neguinho, saiu, é lateral, lateral pro time do EFE, que pressiona nesse momento, fica com a posse de bola. Olha, Zé Márcio pisou pra lá, pra cá, bateu pro gol, Golino! O goleirão foi lá, salvou mais uma. O goleirão começou a aparecer, já salvou três seguidas aqui, Urivaldo. Correto, Marcos. Esse segundo tempo está sendo assim. Lá o EFE pressionando em busca do terceiro gol. E o time do Barcelona voltando para ver se consegue um empate. O jogo está bom. E bom para a arbitragem também. Tranquilo o jogo. Até agora, somente duas faltas. Três faltas cometidas, duas para um e uma para o outro. Legal, legal, assim como semana passada também a arbitragem deu um show de arbitragem aqui. Hoje tá tranquilo também. Os jogadores estão ajudando também, isso é muito bom. Lucas Cabeção tocou, lesiona a cara do gol, Golino! Salva o time, salva aqui, salva o time do Barcelona. Já trabalhou no meio, Lucas Cabeção deixou pra Neguinho, fez o giro. André recebeu na perninha esquerda, ainda André com ela. Buscou o passe do outro lado pra Neguinho, Neguinho tentou fazer a jogada individual. Caliando, faz salão, faz a proteção, saiu o goleiro, e defendeu. Não houve nada, Luanzinho. Bola jogando. Sai jogando ali dentro da grande área com Caliando. Caliando trabalhou com Lezinho. Lezinho novamente buscava o passo para Caliando. Antecipação de Lucas Cabeção. Chega de qualquer maneira. Briga pela bola. Pá! Parou, parou. E vai amarelar. Cartãozinho tá na mão dele, Urivaldo. Amarelou, né? O camisa 15, Alan. Ele entra aqui com um carrinho meio maldoso. O pezinho meio levantado. A reclamação por parte da equipe aqui do Barcelona, né? Conversa aqui com os jogadores do banco de reserva do EFE, mas a falta está marcada e amarelou para Alan, camisa número 15, né? Lucas está aqui sentindo o tornozelo, a entrada foi brusca e bem marcada, Tiagão está em cima do lance, amarelou, Marcos. Alô, galera, é hora de se ligar no tempo e no placar. Faltando 5 minutos e 36 para terminar o jogo. Segundo tempo aqui no Ginásio de Esportes e o placar tá lá. EFE tem 2, Barcelona tem 1. Jogão, jogão, jogão para você ligado na nossa transmissão. Ah, galera, quero mandar um abração aqui super. Alô, Valdir! Alô, Valdir! Valdir tá ouvindo a gente. Valeu, Valdir. Brigadão, brigadão. Show de bola, garoto. Alô, galera, aí no Boteco do Piloto também tá curtindo, ouvindo a nossa transmissão. Show de bola, show de bola. Pedido de tempo. Vou dar um abraço também aqui pra. Abraço aí, Luzito. Nosso grande Tarcísio tá aí ligado na gente. O Tarcísio vai ter volta, viu, Tarcísio? É o corintiano? Isso, se prepara, viu? É. Vai ter volta. Feliz da vida. Manda um abraço também aqui pro Felipe Abreu, tá ligado também na nossa programação, na nossa transmissão. Toda a galera que tá aí no YouTube assistindo a gente, um beijo grande pra geral. O Ivanaldo também, meu amigo Vado, né, Marta? Tá ligadinho também. Grupo do Estação CD4. É, galera aí do grupão de Estação, tamo junto, beijão pra todo mundo. Meu amigo Vado, bairro Zacarias Matos, aí, a rua tá enlutada, né, Vado? Um abraço aí pra todo mundo aí, mas tá ligadinho também na Latina 104.9. Legal, bom jogo até aqui, Jesuíno. Bom jogo, Marquinhos, bom jogo. O jogo começou a esquentar agora nesse finalzinho, falta 5h36. Ô, Marquinhos, eu queria destacar, esse Zé Márcio, rapaz, você falou que ele é meio desengonçado para correr. Sabe o que ele me lembra? O pessoal da velha guarda aí vai lembrar. Aquele Giovani que jogou no Santos, cara, que também era meio desengonçado. Depois foi jogar no Barcelona, grande jogador. Mas você vê a potência do chute dele, ele não é mole não, cara. É muito técnico. Ele é desengonçado, mas joga muito bem. Joga muito bem. Ainda não consegui mostrar tudo que sabe. Primeiro jogo aqui em Guaí, primeiro jogo com essa quadra, sempre difícil. O jogador que tem entrosamento com ele, que é Tarsis, não pôde jogar porque tá machucado. Mas é um jogador que eu acho que vai ajudar muito o EFE nesse campeonato 2023. Preparado para a cobrança, Matheus. É falta perigosa, pode pintar o gol de empate. Autorizado, arbitragem autorizou. Ainda Matheus, correu para a bola, olhou, partiu, bateu para o gol. Bateu na marcação de ala, a bola saiu. É lateral que favorece o Barcelona. Faltando 5 minutos e 34 para terminar o jogo. 5 minutos e 34 para o Barcelona buscar o gol de empate. 5 minutos e 34 para o EFE tentar ampliar ou segurar o placar para vencer a partida. Vai pintando aí, até aqui o primeiro vencedor do campeonato da primeira divisão. Amanhã tem mais jogão, amanhã tem mais jogão. Olha, amanhã promete, hein? Pra você, torcedor, que tá acompanhando a gente, amanhã nós temos o Laranja Mecânico e o LDI. As duas equipes com grandes contratações.
jogadores também da região, jogadores conhecidos, jogadores que vão realmente fazer um grande jogo aqui amanhã. Não tem ninguém bobo nesse campeonato, não tem ninguém bobo. Já trabalhou a bola Lucas Cabeção, ele dominou, marcaram de perto por ala, Zuza, pisou, trabalhou para Neguinho, começa aqui atrás com o Matheus. Matheus tentou fazer o giro, tenta antecipação da marcação de ala, passou pelo meio da quadra, trabalhou para Zé Márcio, bateu pro gol, bateu para fora do gol, vai sobrando, ele vai mandando o sapato pro gol, não quer nem saber, tá ansioso para pintar o primeiro gol dele no campeonato. Abriu um bolão para Lucas, forte demais, Lucas sentiu, caiu. Lucas sentiu ali, não sei se foi ali uma pisgada ou câmbio, não, parece que ter sido uma pisgada na panturrilha da perna esquerda. Desde o lance da falta ali, que foi nele. É o tornozelo. É o tornozelo, né? Tornozelo aí. Tá caído ali, faltando agora 4 minutos e 54. Vai ser atendido ali e parece que não vai dar mais pra ele, né, Surivaldo? É, pelo gesto que ele fez, ele pedia substituição. Tornozelo, nós sabemos, nós já jogamos bola, né? É, já capengamos muito com relação a tornozelo. Então não sara fácil, não é qualquer massagem, é água milagrosa. Mas parece que foi mais uma parte de encenação. É um jogador que não faz encenação, ele não pelo faz. Contrário, é, né? Mas, é, exatamente, mas no momento ali parece que ele vai voltar para a quadra. Já está ficando em pé. Vai sair, tem que sair. Vai sair, tirou o tênis, vai ser substituído. Manda um abraço aqui, Vezinho, para toda a galera massa ligada na gente. Marcos Vinícius, tem uma mensagem aqui que amanhã, Baba do Bairro Novo, a partir das 3h30. Rapaz, o meu campo pega fogo, viu? Amanhã eu vou no Baba, viu, Vini? Amanhã eu vou no Baba do Bairro Novo. Vai pegar fogo mesmo, Lula. Tu vai chegar no Baba, vai pegar. Aqui é centroavante de qualidade, meu filho. É, na banheira, com a toalha e o sabonete. Com certeza, e a água mineral na mão. No Baba tem impedimento ou não? Tem. Um abraço pra Joe Ribeiro, ligado na gente também. Alô, Joe, o goleirão aí também tá curtindo a gente. Vem que tem pode pá. Rapaz, tá ligado também na gente, tamo junto. Já dominou Lezinho, abriu, antecipação na defesa de Zuza. Zuza já trabalha a bola com Ezinho, perdeu pra Lezinho. Lezinho dominou, trabalhou, Zé Márcio tocou pra Alex, bateu pro gol, olha! Pro gol! Camisa número 15, Lezinho na recuperação, tocou para Zé Márcio. Mais uma vez, inteligente, prendeu, na hora certa deu passe, ela deu um bico no canto direito do goleirão Gulino, ampliou o placar, faltando 4 minutos e 30 para terminar o jogo, agora é feita em 3, Barcelona tem um detalhe, o que vale é o detalhe, Univaldo. O detalhe é que houve vacilo na parte do Barcelona na saída de bola e na marcação. A molecada do EFE não brinca em serviço e fez o terceiro gol e pode pintar o quarto. Olha, pintou, trabalhou, chega na cobertura, Zuza, de qualquer maneira, toca na frente para Matheus. Matheus vai tentar, marcado de perto, ele dá um passe de calcanhar, joga a bola para Dedéu também, esse Matheus. Busca o passe lá na frente, sai de qualquer maneira o goleirão Anderson. Saiu com ela, já jogou aqui ano passado pelo próprio Barcelona, ele tem um probleminha na marcação. Mas com a bola nos pés é um bom jogador. Já trabalhou Zé Márcio. Zé Márcio buscou o passe aqui na frente. Lezinho recebeu, saiu de qualquer maneira do goleiro Gulino. Tocou a bola do outro lado, apertado Ezinho. Ele buscou o passe de calcanhar. Neguinho já chegou na recuperação. Já trabalha a bola, tem pressa agora o time do Barcelona. Tem que buscar o gol de empate. Tem que subir uma ladeira enorme para buscar esse gol de empate. Tá aí Matheus, dominou, girou, carregou para a perna direita. Tentou levar, chega de qualquer maneira. Alan toca na bola, a bola saiu. É lateral que favorece o time do Barcelona. Tem que subir um mini Everest para buscar o gol de empate. O time do Barcelona, faltando 3 minutos e 40 segundos, é tempo pra Dedéu no futsal, pode acontecer de tudo nesse tempo ainda no futsal, mas o Barcelona precisa ir pra cima, o Barcelona precisa buscar logo esse segundo gol pra ainda ter chance de conseguir empatar no finalzinho, se quiser sonhar com isso. Zé Márcio tenta levar a bola, chega na marcação, a bola vai sobrando pra Zuza, brigou Zé Márcio com a pernuna grandona, brigou por ela, vai sobrando, já brigou aqui, já sai jogando o time do Barcelona com Ezinho. Ezinho recebeu, busca o parceiro na frente, toca na defesa, a bola vai saindo, é lateral que pra o time do Barcelona lá no campo de ataque, lá pelo lado esquerdo da quadra de ataque. Neguinho preparado para cobrança, pede ali Dalila, chega tranquilamente, pede que se aproxime, sabe a distância da barreira. Neguinho já trabalhou para Zuza, Zuza recebe, pisa na bola, bateu pro gol.
gol, bateu prensado, bate nas costas de Leizinho e a bola saiu, é corner, na arbitragem disse que não, Leizinho nitidamente bateu nas costas de Leizinho, pegou nas costas de Leizinho, não é isso? Ele reclamou, daqui eu achei que tinha colocado, tinha batido nas costas de Leizinho, mas tá aí, já cobrou, bola já rolando, tá aí o goleirão Anderson, opa, sem bola ali, Matheus deu uma chegadinha, arbitragem marcou que ali o Rivaldo. Olha, Marcos. É tiro livre indireto contra o time do RPE. É falta perigosa na entrada da grande área. Thiagão tava ligado no lance ali, marcou. Pessoal reclama. Tá reclamando ali, mas tá marcado. Eu colocaria o Mike aí na partida, viu? Mike pega muito bem na bola. Tiro livre indireto faltando. E eu cantei a pedra, ó. Vai, Mike lá, acho que vai entrar no jogo aí. Mike, apesar de ser pesado, faz a função de pivô muito bem. Eu arriscaria, tiraria Neguinho, colocaria Mike ali. Ele sabe chutar muito bem, viu? Pelo menos para arriscar na partida. Faltando 2 minutos e 59. Autorizado. Pode pintar. Tocou. Matheus bateu pro gol! Camisa número 10, jogada de dois lances, trabalhou pra ele, ele mandou um sapato de perna direita no cantinho do goleiro Anderson, olha o contra-ataque do Barcelona, pode pintar o gol de empate, sobrou, Matheus, atenção, chega de carrinho, Caliando, é lateral, faltando 2:44, eu dizia, tem que subir o mini Everest, agora já tá na metade, mas o goleiro vacilou, Anderson tocou na bola, tava sem goleiro, ele perdeu, atenção, Alex, dominou, bateu pro gol, pra fora do gol, chegou pega fogo, e agora tá lá, FPE tem 3, Barcelona tem 2, o detalhe, o Rivaldo. O detalhe é que houve um vacilo na marcação, na cobrança da falta, de dois lances, Leizinho, e a reclamação toda do técnico Van do FPE foi sobre Leizinho não ter feito a marcação, sobrou para Matheus, tá lá o segundo gol do Barça. Eu falei, cantei a pedra, ali o chute era fatal, era caixa. É, meu amigo, já trabalhou, Matheus, tentou fazer o giro, brigou, apertando na marcação, chegou Alex, recuperação, brigou, trouxe a bola para a perna direita, bateu cruzado, o Golino defendeu, a bola vai sobrando para Neguinho. Faltando 2 minutos e 16 para terminar o jogo, 2 minutos e 16 para o Barcelona buscar o gol de empate, aperta o Barcelona quer porque quer, Matheus levou ali na perna esquerda, tentou passe do outro lado, Neguinho tenta o domínio, traz a bola para dentro, vai sobrando. Atenção para Zuza, tentou fazer passagem de passagem, Caliando faz a proteção, Zuza chegou na malandragem, na recuperação, Caliando chega, toma a bola dele novamente, a briga é boa, dois grandes jogadores, dois canhotinhos, um canhotinho novo da nova geração e um canhotinho já experiente, já rodado, malandro do futebol, malandro do futsal, o nosso grande Zuza de Nova Cana, tá aí o pivôzão que Luan pediu, tá em quadra, camisa número 4, Luan. Mike, pra alegria do Sam. Alô, Sam, Mike tá em quadra, já dominou. Ainda Mike, pediu a bola ali no meio. Ele tenta fazer o giro, a bola vai sobrando pro goleirão Anderson. Ele não tem pressa, 1 minuto e 40 segundos pra terminar o jogo, 1 minuto e 40 segundos pra esse jogão de bola, Caliando já domina, pede a passagem de alguém, atenção, Lezinho passou, ele brigou pela bola, ele saiu com bola e tudo, é passe de bola que favorece ao time do Barcelona, Mike tem pressa, a arbitragem manda, corrigiu o posicionamento ali, vai, Mike tá pesadão, garotão, mas mais tá, de 3 dígitos, tá mais de 3 dígitos, né, Luanzito, tá pesadão, a camisa tá aquela esticadona, alô Sam, faz uma dieta nesse rapaz, Sam, já dominou, ainda o Matheus, ele tentou fazer o giro, buscou o passe, chega errado, Leizinho na marcação, recuperação com Alan, Alan deixa com Alex, Alex trabalha novamente pra Alan, Alan pisou na bola, traz a bola até o meio, buscou o passe aqui na frente com Alex, tentou fazer o giro, devolveu pra Alan, apertaram na marcação, chega de qualquer maneira, brigou, trouxe a bola lá até o meio, ele já domina, ele trabalha a bola com o Leizinho, Leizinho deixa a bola novamente pra Alan, Alan vai tentar o passe, aqui na frente, vai saindo o goleirão, agora eu quero já ouvir vocês, vai ser difícil pra Dedéu, hein, vai ser difícil pra Dedéu. A opinião daqui a pouquinho do melhor em quadra. Matheus dominou, tentou o giro, chegou na recuperação. O jogador que é ela, ele dominou, Caliando, perninha esquerda, trouxe pra dentro, trabalhou, Alex bateu pro gol. O Golino defendeu e a bola saiu. Já dominou, esse Salatinho tá do lado e bate pro gol. Pro gol! Caliando,
camisa número 6 na perna esquerda. Ele recebeu um vacilo. A marcação do Barcelona não pode vacilar. Vacilou, ele mandou um sapato no cantinho direito do goleirão Gulino. E agora tá lá. Efe tem 4, Barcelona tem 2. Acho que o Barça vacilou quando ficou um time. Poderia buscar o empate, mas ficou um time muito enfraquecido na marcação. E aí vacilou no finalzinho do jogo e agora está praticamente morto o jogo. Está praticamente decidido. O EFE vai assumindo a liderança do campeonato de futsal de Bahia. Para mim, Calhanda é o melhor em quadra, viu, Marcos? Já vou dar meu voto. Daqui a pouquinho o Rivaldo, o Salatiel está por aí, vem aí. Volto da galera, melhor aqui em quadra. Já dominou, Marcos buscou o passe lá dentro. Vai terminar o jogo, 16 segundos para terminar o jogo. 16 segundos para terminar. Fala, Orivaldo. É o nosso querido Salatiel. Aponta o dedo para Gulino, o goleiro que salvou aí em vários lances. Tomou 4 gols, tomou 4 gols. Mas ele, apesar dos 4 gols, ele evitou que tomasse 6. Cara, mas assim, a gente tem que ter na minha opinião, a gente tem que escolher o melhor em quadra do time vencedor. Pra mim, Calhanda. Como é do campeonato brasileiro, como é em todos os lugares. Acho que a gente premiar o time que venceu. Aqui não é Globo pra dar troféu pra Cidão, né? Eu fico com camisa 10 da equipe do Barcelona. Matheus. Eu fico com o Matheus. Com o Matheus. Mesmo que ele tenha perdido o jogo, mas meu voto é pra ele. A gente precisa definir isso aí para a gente poder decidir aqui. Jesuíno. Deixa eu conversar. Eu vou votar no Juninho. Deixa eu conversar com o Zé Márcio aqui. Ele falou aqui: Juninho, Caliandro, Matheus e o goleiro Gulino. Ô, Marcos. Aí agora, fala, Urivaldo. Eu vou pegar o Zé Márcio aqui. O cara tem 1,80m, 1,90m e 1,63m. Estou meio desproporcional para ele aqui. Mas valeu a sua participação nesse jogo de hoje. Entra, chega, idade já para o futsal um pouquinho avançada, mas o condicionamento físico teu está equilibrado para o jogo de hoje. Boa noite, Urivaldo Campos e Goiânia FM. Fala pra gente a tua estreia, vencendo aí esse jogo, marcando 3 pontos e liderando o campeonato até o momento. Cara, feliz demais de estar aqui em Guaí, né? Vários convites, várias vezes para mim. E eu nunca tinha vindo aqui, primeira vez, jogando futsal de Guaí. Recebi o convite de Ivan, né? Eu que já tô quase veterano aí, ultrapassado na idade aí, mas recebi o convite, feliz demais por estar aqui, né? Estreando com vitória, porque é muito difícil estrear num campeonato desse aqui, um campeonato em alto nível. Estrear com vitória é muito bom, mas a gente sabemos que a competição nem começou ainda, né? Que vai vir grandes times pra ir lá. Pergunta pra ele, Urivaldo, o que ele acha melhor em quadra depois. A gente vai estar preparado aí pra gente, fé em Deus, chegar aí numa grande final aí. Bom, você jogou, participou e visualizou tudo. É a tua opinião de quem foi o melhor no jogo de hoje. Cara, não vale você. Cara, difícil, né, falar assim, né, falar assim, dar uma opinião quem foi melhor no jogo, né? Mas assim, nosso goleiro, o Leizinho, o próprio Alanzinho aí, fez uma partida, né, muito boa. Mas é difícil, né, pra gente falar assim Não vai contigo mesmo. Porra. Fala. É eu, né, claro, né, eu, o principal. Valeu, Marco, valeu, Luan. Amanhã teremos LDI versus Laranja Mecânica e antes teremos Veteranos versus Índios pelo Campeonato de Veteranos. Na próxima semana nós vamos ver a rodada para a gente poder escolher o nosso jogo de transmissão, para a gente poder estar antecipadamente falando para a galera aí quem vai ser aí o jogo que iremos transmitir. Um abraço a todos vocês, um ótimo final de semana, fiquem com Deus, saúde e paz, se Deus é por nós, quem será contra nós?